A sincrofisioterapia e clínica médica é o que você precisa. Psicoterapia, reabilitação, consulta médica e acupuntura. Venha para a Sincron. Agende seu horário pelo fone 3672-2278. A Escola Gaston Augusto Santos César, o CIEP, promove entre os dias 12 e 17 de setembro a etapa interescolar da Ciranda de Prendas Entreveiro de Peões 2016. O evento, que tem como objetivo incentivar as crianças e jovens a participar e conhecer a cultura gaúcha, foi um sucesso na edição de 2015. A escola convida toda a comunidade a participar e prestigiar o evento. As inscrições podem ser feitas nas escolas da rede pública de TAPS, através das direções de cada unidade. O evento contará ainda com a supervisão do representante do MTG e avaliador Márcio Lima Santos.